A segunda fase do Campeonato Paulista de Futebol Feminino já começou. E na capital do estado, um clássico foi protagonizado por Portuguesa e Corinthians. Apesar da partida ser realizada no Canindé, quem levou a melhor e dominou o jogo não foram as donas da casa. As meninas do Timão foram para cima logo no início do jogo e conquistaram um placar elástico sobre uma Portuguesa que sentiu a força da equipe corintiana. Com uma chuva de gols, o Corinthians marcou 6 vezes. Já a Lusa não conseguiu abrir o marcador. A goleada alvinegra no Canindé resultou em uma partida encerrada em Portuguesa 0, Corinthians 6. O placar elástico fora de casa, jogando no Canindé, deu ao Corinthians o primeiro lugar de sua chave. Mas ainda é só a primeira rodada dessa segunda fase de Paulista. E todos os times estão indo em busca do título. A gente tem muito no Campeonato Paulista pela frente. A gente tem aí todos os jogos aí. Tem a Ponte Preta, tem a Ferroviária, tem o segundo turno. Então a gente pensa positivo. A gente tem que trabalhar e pensar positivo para os próximos jogos. A gente não entrou para não brigar pelo título. A gente entrou para ganhar os jogos e ser campeão, né? Para quem foi vice no Brasileirão e é considerado um dos favoritos no Paulista, o objetivo também é o título. Batemos na trave no Brasileiro e agora vamos em busca do Paulista. Acho que tipo, o favoritismo mostra o nosso trabalho, né? Nosso trabalho no dia a dia, todo dia a gente está lá ralando, trabalhando no sol, na chuva, e eu acho que isso mostra o que a gente vem mostrando também dentro de campo e o favoritismo. Sobre a volta da competição estadual e a primeira partida, as jogadoras têm o pé no chão e sabem que há muito jogo pela frente. Bom, hoje foi um daqueles dias que, né, no futebol acontece que não dá nada certo, né? Então a nossa equipe tentou se impor dentro de campo, colocar o que foi trabalhado na semana, mas infelizmente a gente não conseguiu evoluir dentro da partida e tomamos aí essa derrota. É um grupo muito difícil, como a outra chave também é muito difícil. Então qualquer vitória, 3 pontos, é muito importante para nós e nada como um placar elástico. Acho que o time todo está de parabéns. Elaine Trevisan, para a Rede Vida de Televisão.